do Alemão foi o que disse o ouvidor da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro A reportagem é da Lola Ferreira Ela conta que a ouvidoria da Defensoria Pública do Rio afirma que ao menos 20 pessoas morreram hoje durante a operação policial no complexo do Alemão, Zona Norte do Rio A operação foi feita com equipes do BOP, da Polícia Militar e da CORE que é a Coordenadoria de Operações e Recursos Especiais da Polícia Civil até as 20 da tarde de hoje, a Polícia Militar confirmava apenas cinco dessas mortes. A Polícia Civil não respondeu aos questionamentos da reportagem. O ouvidor da Defensoria, Guilherme Pimentel, ele afirmou que fez um levantamento junto ao diretor da UPA, unidade de pronto atendimento do Complexo do Alemão, onde chegaram 15 corpos, e da equipe de assistência social do Hospital Getúlio Vargas, onde chegaram outros cinco corpos, incluindo de um policial militar. Ao longo da tarde de hoje, moradores levaram corpos às unidades de saúde. Duas das vítimas têm identidade já conhecida: Letícia Sales, 50 anos, atingida por um tiro, ela estava em um carro, e o cabo da PM, Bruno de Paula Costa. Segundo a PM, o cabo foi atingido durante um ataque à base da UPP, a unidade de polícia pacificadora por criminosos. A gente está acompanhando mais essa operação também os desdobramentos.